vamos começar do seu nome? Vamos. Completo. Benito Eucritos de Moura Campos, ou Benito Campos. Nascido onde, Benito? Bom, sou filho, como se diz aqui, legítimo da terra, né, de São Luís do Paraitinga. A data de nascimento? Então, é um pouquinho, já estou um pouquinho lá, né, dobrei o cabo da Boa Esperança. É 26 de janeiro de 52. Benito, quando eu te conheci, eu fiquei impressionado com a sua intimidade, com as palavras, né, e o jeito que você expressa a cultura popular, de modo geral, né? E meu foco é mais a roça, né? E eu gostaria de saber como é que você conviveu com o povo, né? E conseguiu captar essa coisa e traduzir nesses poemas que você faz. Então, cara, na verdade a influência rural ela sempre é muito poderosa aqui, né? Na cultura local, né? Aliás, eu falo para as pessoas 40 anos atrás. O poder todo era rural, não era urbano. Essa coisa foi se transformando, né? Na década de 60, então, minha mãe puxando eu pela mão, né? E me levando ao mercado com ela e tal. E então eu tive aquele contato com aquele mundo rural, as tropas, né? Com os capados repartidos no meio de, chegando, os caras carregando os açougues, né? Que tinham vários açougues na coisa. Os tipos de frutas, tudo produzido pelo município, né? E na zona rural tinha muita fruta silvestre, né? Que a gente comprava aqui, a gente ia e tinha fruta silvestre. Engás, por exemplo, recordo os engás, tinha vários tipos de engás, um mais gostoso que o outro, né? Deixa eu te interromper uma coisa, mas você nasceu na cidade, você não nasceu na roça. Sim, certo? Mas a influência, como eu é só para as pessoas entenderem. Não, sim, minha avó, por exemplo, por parte da minha mãe, né? Minha avó era caiçara, né? Segundo a origem dela, era caiçara. Né? E índio, aquela coisa toda, e veio de uma família muito pobre. Meu pai já, de uma família abastada, que tinha fazenda, né? E tinha então toda a ligação rural. E na verdade, é o que eu estava colocando, o poder era rural, a influência rural era maciça, a gente é fruto disso, dessa cultura rural. Né? Então tinha mar de morros, a gente aí, né? Essa questão física e geográfica também que ajudava, colaborava, vamos dizer assim, esse perfil, né? Essa influência rural, que é o que a gente vive, e é muito de São Luís que tem essas características muito evidenciadas, né? Que é o espírito festivo do povo, que é da cultura caipira, cara. Né? Gosta da viola, gosta da música, entendeu? Das festas populares e tal, né? Mas você foi. E aí lá na como eu estava falando para você, no mercado, isso era muito marcante, cara. Né? Por exemplo, São Luís tinha uma influência de francesas. Né? Então, eu ficava admirado de ver aquele, cabrô, né? aquele caipirão ali que vinha lá do sertão, que a gente costumava dizer, tudo que era para lá, em direção ao Ubatuba, a serra, aquele negócio, era o sertão nosso, né? Então, ali tinha muito os franceses que radicaram ali na Catuçaba, aquela região de Catuçaba, né? Então, tinha os Pular, os Bré, né? o Charlot, né? Enfim, os Bré, né? Aí eu me recordo que minha mãe, puxando no mercado, que aquele universo todo, é impressionante, o mercado ficava cercado ali, tinha ferreiro, tinha tudo ali em volta do mercado, e tinha aquelas tropas, era cavalo, não acabava mais, os cavalos de tropas que chegavam lá. Uhum. E voltando à questão do francês, então chegava lá minha mãe, tinha muito marcante para mim, porque quando eu olhava no sujeito, no sujeito assim, eu olhava e falei, nossa cara, mas esse cara é caboclo, sempre eu olhava assim, você percebia, né, embora menino assim, eu não entendia direito, porque o cara era tão branco, com os olhos azul, né? A barba toda cinza e branca, né? E o cabelo branco, né? E alto, magro, assim, né? Parecia um francês, assim, entendeu? E era Brié, ô, sou Brié, tudo bem e tal, ô, tudo bem e tal, a gente ia vendendo aquelas coisas rurais, toda, né? Quer dizer, era descendente de franceses, né? Mas caboclo já
né? Assimilados pela roça brasileira. Assimilado pela roça. Ele já era fruto da roça, né? Porque os antepassados deles que chegaram aí, né? Que dentro das coisas. Vindo de Ubatuba, será não? Ah, eu acho que com certeza, cara. Vinha de Ubatuba esse pessoal. Até um pessoal fala, não, é a fábrica, tinha operário francês, mas ninguém tem nada que comprova que era operário francês. Uhum. E me parece que não. Né? O que eu pude pesquisar em um jornal de 1949, né? Eu pude pesquisar que esses franceses estavam radicados no Ubatuba. Isso foi um jornalista, né? Dois jornalistas que iam indo para o Rio, num aviãozinho de época, imagine, 49, 50, que avião que era esse? Então, para eles seguirem viagem, eles vinham... Mas lá tinha aeroclube, né? Tinha aeroporto, uma pista, né? É, então, e eles pararam lá e aí foram cobrados por um comerciante. Ah, por que vocês não fazem uma reportagem sobre a origem desses franceses e tal? E aí eu li a reportagem, alguma coisa, falando que esses franceses fugiram da guerra da França com a Prússia e eram comerciantes abastados e tal, e que vieram, né, para o Brasil, tinham dinheiro na época e o Ubatuba teve um boom. De econômica, assim, né? E depois houve uma decadência brusca. E essa francesada, então, aí começou a assumirem de lá, e Serra Acima, e foi ficando por aí, né? E aí eu acho essa explicação por aí, mais ou menos, né? Tá. Eles subindo Serra Acima, tentando outro universo, né? Uhum. Já que também perderam tudo que tinham, então foram subindo. Então tem essa explicação, né? Mas era um outro mundo, né? Como diz o Mário Quintana, né? Havia um tempo... Como que o Mário Quintana fala? Havia um tempo de cadeiras na calçada, né? Era um tempo em que havia mais estrelas, tempo em que as crianças brincavam sobre a claraboia da lua e o cachorro da casa era um grande personagem, né? E também o relógio de parede. Ele não media o tempo simplesmente, ele meditava o tempo. E eu lembro subindo a escadaria da minha casa, esse puta relógio, os cachorros, meu pai gostava de caçar, então ele tinha empregado para tratar de cachorro, tinha mais de 30, 40 cachorros, ele tinha empregado para fazer os angus, né, com um pedaço de carne, de sebos, aquele negócio todo, para os cachorros, né? Então ele tinha empregado, ele tinha um arsenal de armas dentro da minha casa, né? Então e as pessoas procuravam meu pai, não só pela questão dele era um coletor federal, mas também para vir buscar caças, né? Então, por exemplo, tinha abatido um veado campeiro, né? Então tinha os chifrinhos dos veados que usavam para fazer medicamento. Então eu vim pedir para ele se ele podia arrumar um pedaço, que fulano estava lá com um tipo de problema e tal, e aí eu era usado para fazer lá um remédio e tal, tal, tal. Então esse universo todo, eu convivi com tudo isso, cara. As festas, você pega uma festa do Divino, né? A origem dela é totalmente rural, a festa do Divino, né? Ela vem lá dos... Né? Coisa do começo do mundo, né? Das colheitas, aquelas coisas todas, né? Da fartura, que se reuniam, né? Para comemorar a fartura, aquela coisa toda, né? Desde esse tempo, a festa do Divino, que a igreja acabou, né? Abraçando isso, de uma certa forma, isso foi... Né? Evoluindo para chegar a isso, então a gente vê na festa do Divino. Mas continua, porque a essência é a mesma, né? Sim, é isso que é o bacana. Mas isso que eu às vezes eu fico pensando nos festeiros, precisava ter essa consciência, né? Outra coisa que eu acompanhei muito bem foram as pessoas que foram saindo da zona rural para a cidade grande, né? Porque era uma época da industrialização do país, né? Década de 60, então das grandes indústrias automobilísticas. E as pessoas procurando, a maioria eram colonos, ou tinham lá um sítiozinho, vendia e tal, vinha para a cidade e ia embora para um centro maior. Então eu assisti, né, um número muito significativo de pessoas que foram. Esse êxodo, né? Foram embora daqui, que hoje estão voltando. Eu vejo muitos deles voltando com um certo recurso, podendo comprar um sítiozinho. Hoje tem um carro, em vez do cavalo, embora ainda tenha um bom cavalo também, às vezes ele quer matar saudade, andar de cavalo por aí e tal. Eu vejo essas figuras, por algumas delas aí, né? Tanto é que eu fiz um dos poemas meus, né? Que eu falo que eu quero voltar pro mato, né? Que é baseado em cima disso, né? Você vai declamar ele agora? Eu vou declamar. Aí eu digo assim, né, para eu quero voltar para o mato, onde a vida é mais sabida. Melhor dizendo,
Onde a vida tem juízo, a natureza tem mais siso e ninguém me enche o saco. O que era voltar pro mato, apreciar nhambu, jacu, macuco, escutar a sabiazada, me assumir matutastuto, ordenhar minha vaquinha e pra morena, compadre, pra morena eu digo truco, pra viver mais sossegado sem os barulhos doidos da cidade. O que era voltar pro mato, pra lavar meus pés nas fontes, saborear batata doce, bem baixinho que ninguém nos ouça. Bem peidar lá pelas tantas, sem incomodar nenhuma anta. Ver o sol nascer nos montes, bem morrer nos horizontes, dedilhar minha viola, desprender das vaidades, pois nos trapos que eu bem levo Deus força e vontade. E nas cordas da viola, lá vou eu, de volta ao mato, com os meus sonhos, e Deus, repito, vou mió, eu sigo, satisfeito assim eleito, na maior felicidade. Eu quero é voltar pro mato. Então eu faço uma homenagem aos, né, a esse pessoal que foram embora, estão voltando, né, e aí não perderam, vamos dizer, o fio da meada, né, vamos dizer assim. E aí vem, né, já bem mais envelhecidos, né? Ô Benito, deixa eu te interromper. Aquele menino que viveu esse tempo, que o relógio meditava, como é que ele se alimentou daquilo que ele estava vivendo e quis traduzir como expressão artística, que é o que você faz? Sim, eu tenho muito orgulho desse passado, porque é uma coisa tão... eu falo para as pessoas que eu vivi três grandes mundos, né? Os meus antepassados, o meu mundo e esse mundo já, né? De outros, né? E eu estou aqui envelhecendo nesse contexto, né? E eu sou fruto desse meio. Sim, né? Mas quando você, como criança, você se deu conta que você queria falar sobre isso através da sua criatividade? Quando você percebeu isso? Então, eu normalmente, menino de 11, 12, 13 anos, eu já escrevia, né? Já escrevia. Eu gostava de escrever. Aliás, debito isso a um professor, o Dr. Nabi, que era vizinho, muito amigo do meu pai, né? Ele sempre forjava, mas a gente já tinha, vamos dizer assim, eu tinha essa inspiração, né? De ver tudo isso, de sentir isso e de poder tentar traduzir isso. Né? Tanto é que eu venho traduzindo, né, através dos meus poemas e com esse viés. Até criei um personagem, né, que é um pouco muito desse homem rural, que é uma homenagem a esse caipira que eu faço. Né? E uma outra figura, né, que filosofa. Né? Até tem uma piadinha que eu gosto de contar, né? Que eu disse que estava o caipira, né, sentado na porta do casebre dele, né? Aí passou um menino de bicicleta e gritou: "Ô caipira! Ô filósofo!" Né? Aí o caipira começou a meditar: "Filósofo? Filósofo é quem faz filosofia. Filosofia rima com mia. Quem mia é o gato. O gato bebe leite. O leite vem da vaca. O marido da vaca é o touro. Filho de uma égua, chifrudo eu sei." Aí eu criei o personagem do caipira filosófico, né? Mas com o intuito de homenagear o caipira, né? Uhum. E que eu costumo dizer para as pessoas, que eu digo assim, aqui nós temos tempo para ver o tempo, né? Aí eu criei esse um personagem, eu gosto para mim tá poetizando, vamos dizer assim, né? A figura do caipira filosófico. Então, o que dá origem, na verdade, é esse contexto que que eu estou tentando, né, uhum, expor aqui, mas nasceu também, foi olhando o céu e com essa influência moderna de hoje e tal, né, dos buracos negros, a cidadezinha encravada, que eu falo para as pessoas que a gente está dentro de um buraco, literalmente, né, a gente vive, nasce e morre dentro de um buraco, literalmente, aqui, e aí a descoberta dos buracos negros, né, assustador, engole tudo, né. Aí eu criei um dos poemas que chama-se De Volta às Origens, que eu digo assim: "Engraçado esse mundo, de fundo, ui! Tão profundo, a gente nasce, bebe e tira as cria. Vai Maria, vai Raimundo, moribundo a gente volta pra esses olhos rasos, sete par no bem fundo, vão de terra no chão nesses continentes dos mundos. Os doutor homem da ciência desentatuzaram nossas origens, é que lá no céu derradeiro, veja só que a altura é vertigem,
um buraco negro, carvão, gigante, abismar, furacão, come sol, come estrela, come galáxias inteiras. A gente fica velho, cacunda. Volta, criança de estreia, pra esse vão besta dos mundos. Você volta pro buraco, tá? De volta às origens. Que esse contexto, na verdade, é uma grande homenagem, né? Mostrando que o caipira é essa figura inteligentíssima, né? E que dorme no sossego, né? E mais do, sabe o que é desse contexto, né? Aí então, eu até esse dia saiu rapidinho assim, foi assim na brincadeira, saiu um outro, né? Um outro poema, um versinho que saiu assim: tempo de até, ou tempo de império, tempo de até, tempo de um oi. Acabei de falar e o tempo se foi. Aí eu falei, tipo, se vai, né? Tentando traduzir o tempo, né? Acabei de falar, isso já é mais atual, já, né? já se foi, entendeu? Então é isso, né? Então essa coisa toda, e a gente vai fazer uma leitura interessante, porque quanto mais a gente vai envelhecendo, a gente vê que a vida é muito, muito fugaz, né? Aí eu costumo, tem um dos poemas que eu costumo dizer para os amigos, principalmente em aniversários, né? Que eu vou e tal, o cara comemorando, todo contente, mas eu digo assim para eles, né? Eu sempre falo assim, quando vamos no verdor dos anos da vida pela estrada florescente, as esperanças vão conosco à frente, os desenganos vão ficando atrás. Rindo, cantando, céleres, ufanos, vamos marchando despreocupadamente. Mas eis que a velhice chega de repente, matando ilusões e desfazendo engano. Então nós enxergamos claramente o quanto a existência é rápida e fugaz. E vemos que sucede exatamente ao contrário do tempo do rapaz. Os desenganos vão conosco à frente. As esperanças, as esperanças, essa vão ficando atrás. Você declama isso no aniversário das pessoas? Eu declamo isso. Representando. É a questão da reflexão. Faça uma reflexão, né, meu amigo? Mas aí, claro que a gente leva isso de uma forma. Sim, sim. Né? Você não vai falar para qualquer um isso também. Eu olho quando tem. Eu falo, olha, essa diferença, meu amigo. Porque a gente está ali no mesmo. Me sinto. Na mesma altura do campeonato com ele, né? Na faixa etária. Então, eu falo, cara. Eu também tá nessa, né? A gente aí vai e vamos nessa, né? De coisa. Ô Benito, você falou uma coisa que eu acho muito importante, né? Da sabedoria do homem da roça, né? Do caipira e do filósofo. Eu, na minha linha de trabalho, eu tento passar essa coisa da importância da sabedoria desse homem, né? Porque no fim das contas, é ele que sabe plantar e lidar com a natureza de um jeito que a gente, que está na cidade, já se esqueceu. Exato. Né? E eu vejo até um perigo nisso, né? Grande, né? Sim. E aí eu queria que você falasse um pouco mais como que você sente isso aí. Porque pra mim aquela música, A Enxada e a Caneta, sabe qual é, né? A Enxada e a Caneta? É. Não. Tem aquela disputa assim, da a enxada é o lavrador da roça. Sim. E a caneta é o literato. O doutor. O doutor, isso, é. E aí chega na hora de tem que comer e não sei o que, né? O da caneta não sabe como é que ele vai plantar a comida dele e ele vai morrer de fome. Sim. Você entendeu? É por aí que eu acho que isso resume tudo. Porque no fundo a gente é um animal que precisa comer. Né? É verdade. E a gente não come de sabedoria, não come de literatura, não come, né? Diploma de faculdade. A gente come comida. Tem essa historinha que você está contando, eu não sei, eu não lembro direito, mas tem uma da canoa. Nessa o cara vai atravessar com o doutor, né, o cara pediu e o sujeito vai, enfim, vai tentando desmerecer o canoeiro, né, que era um caboclo, que estava levando ele do outro lado e tal. E o cara, você não estudou, né, não estudou isso, né, não fez astronomia, né. Ah, que pena, mas numa de tirar sarro, cara. Sim, inferiorizar. Inferiorizar o sujeito. Ah, você não fez, não fez filosofia, ah, não sei o que, tá, não, o canoeiro, né? Aí no fim o sujeito tá indo, aí começa a entrar água na canoa, né? Daí o cara pergunta, o senhor aprendeu, né? Nadar? Não, que pena, você vai morrer.
morrer com todo esse conhecimento. Com todo esse conhecimento, você vai embora. Água abaixo, né, meu? É. Mas eu nesse... Eu vou te passar essa letra depois. Tá, legal. Mas eu criei vários poemas nesse viés do Caipira Filosófico, né, que eu estava falando para você. Sim. Que era essa a homenagem que eu tento passar. Né? Por exemplo, antes da grande enchente que houve aqui na cidade, eu tinha criado um poema que chamava Dedo Rústico. Né? Na verdade, ele foi criado, cara, porque é o seguinte, eu plantei aí 50 pés de indaiás, que são esses coqueiros da serra, né? Bem oriundo da serra, né? E eu plantei aqui, e estava indo muito bem nesse meio inteirinho aqui, nesse pedaço aqui, né, da cidade aqui, então, ali em cima e tal. E as pessoas, eu não sei por que cargas d'água, mas eu percebo que as pessoas não gostam muito de árvore, né? Talvez as folhas surgem ali, e eles não gostam de árvore, né? Isso, e eu fiquei impressionado, porque eu plantei 50 mudas, e as pessoas foram arrancando as mudas, sabe? Conforme o tempo passava, ela começou, ela demorava a pegar, quando ela pegava, ela já vinha com um tamanho... A maioria dela tinha uma certa resistência, quer dizer, depois que ela pegar uma certa altura, ela vai embora. É muito legal isso. Você tem uma aqui, né? Eu tenho um pé só de indaiá. Mas eu quero lembrar de eu filmar ele. Tá. É que é esse aqui em frente, né? Eu plantei 50 e ia ficar lindo isso aqui, porque olha o tamanho, a imponência do indaiá. É maravilhoso, é um coqueiro. E aí, passaram muitos anos depois, 15 anos depois, né? E um belo dia tem uma tempestade. Então, a gente começou a perceber que essa mudança climática, essa questão ambiental está se agravando a cada ano que passa, aquele negócio todo, né? E eu estava aí e, de repente, eu vi um barulho infernal, né? Aí estava acrescentado nesse barulho infernal o indaiá que tinha crescido, que aí eu percebi que ele tinha crescido já bastante, né? E ele faz uma algazarra danada nas tempestades, né, cara? E as pessoas tinham tirado isso. E eu fui aliando tudo isso, e eu criei dos poemas, né? Que eu falei para nós, vamos se ferrar com essa questão ambiental, né? E aí eu criei o poema, então, do Dedo Rústico, que eu falei, as pessoas vão se ferrar com essa questão. Aí eu fiz o poema, que eu digo assim, né? Mindinho, seu vizinho, maior de todo, furabolo, mata-piolho. Olha o pocéu cinzento, que invento. Enfiei tudo na boca, dedo duro era ele. Bem, tirei de novo e apontei tudo em o céu. Vai chover, me disse ele. Eu não quero nem saber. A respondia assim, podendo, sem trovão, se vai chover. O Guatambu me falou assim, não me aponte pro céu, não. Atrai raio e furacão. Onde aponta o dedo, dão, precitar, superstição. A ligeirinha me respondeu, ponta o dedo onde quiser. Mão no bolso, cafuné. Mas não me aponto pro céu, não. Fussorriste no trusóio, nuvem preta com ar fresco. Bom refresco pro um dedão. Mindim, seu vizinho, maior de todo, fura bolo, mata piolho. Se vemos no ano seguinte uma grande, talvez a maior incêndio que nós tivemos, né? E, em cima dessa coisa. E aí eu vou, dentro desse contexto, né? Da perda do homem por essa harmonia ambiental, né? E por essa destruição ambiental, eu criei também um tal de banquete de urubu. E que diz assim, lá do céu disse o cosmonauta que a terra era azul, hoje diz o astronauta, é fumaça de norte a sul, a cada canto que se olha, olha baita grande fogo, a natureza bela e joia, é vela acesa de Diogo, desse jeito tudo acaba, bem se acaba se nós não cede, essa vida de coivar ainda mata nós de pão e sede, seu bambu toca tambu, papu, papu, o sol carcino cururu, foi, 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 foi. O tarefeito é de estufa, agora o banquete, meu amigo. Esse é de urubu. Então eu chamo atenção para essa questão, né? Da gente viver de uma forma harmônica com a natureza. Uhum. Né? Eu acho que é o papel da gente, né? E ver como que a gente está perdendo esse fio da meada, né, cara? E embora se diga, né, que a gente evolui e tal, mas a maioria se evolui muito pouco. A gente vê grandes desastres, né, com a natureza, com a falta de respeito com tudo, com todos. Então é um negócio meio chocante, né? E a lenda da cobra grande? Ah, essa é boa, então. Essa está muito ligada também à questão da própria enchente. É. Né?
Embora eu, quando recebi algumas escolas, eu gostava de contar essa lenda da cobra grande, né, para mostrar a cultura religiosa da minha cidade, né? Porque, na verdade, a maioria das nossas lendas, elas tinham um fundo moral religioso, né? Ela tinha esse fundo moral religioso. E era dentro desse temor, vamos dizer assim, que ela engajava os temerosos, né? Uhum. Mas a cobra grande, ela nasce, a lenda original, ela nasce e dizia que era uma mulher, né, cometeu um aborto e jogou feto no rio Parequinga, né, e se transformou o feto numa cobra, né? Sabemos que o cobra é o símbolo do pecado para a igreja, correto? E aí ela foi crescendo, evoluiu a cobra e tal, e aí começou a desaparecer pessoas lá no rio. Pescadores desapareciam, e é muito interessante que diziam que ela engolia os pescadores pela sombra. Isso é, dependendo da posição que o sujeito estava pescando, o pescador à beira do rio, o sol projetava a sombra dele, de forma que a sombra dele ia para o meio do rio, né? Ela vinha engolir a sombra. Quando o pescador se percebia, ele estava na boca da cobra, engolia, né? Eu primeiro falei, mas pô, aqui não é território de cobra grande, né? Mas, enfim, a cobra grande nós temos Mato Grosso, Amazonas e tal, né? Mas, enfim, né? Lenda é lenda, ela corre o mundo, ela tem pernas, desde que o homem é homem, desde o começo do mundo, ela corre o mundo, corre as noites dos tempos, né? Então nós temos a nossa cobra grande. Essa lenda é de quando? Você lembra de ter escutado quando criança? Ah, eu vi muito, de pessoas muito mais antigas, assim, que já se foram também, né? Então, às vezes, eu reconto o que eu vi da tia Carola e outras pessoas, da própria dona Cimira, eu ouvi algumas coisas, né? Mas a tia Carola é que me contava essas coisas, né? Que era uma tia da minha mãe, né? Que a gente chama de tia Carola também, né? Aquela sequência de família. Mas, enfim, e a cobra, essa cobra grande, depois ela cresceu tanto, e aí a comunidade se organizou, capturou a cobra, matando-a, e colocaram a cabeça no altar-mor da igreja matriz e o rabo no altar-mor da igreja do Rosário, né? E diz a lenda que se houvesse alguma intervenção num dos dois templos, qualquer intervenção do homem numa desses dois templos, ela renasceria e destruiria a cidade. Veja que coisa maluca isso, né? Enfim, aí veio a grande enchente, né? E a cidade literalmente foi destruída, não pela cobra grande, mas por uma grande enchente. Mas é interessante que eu fiquei assim muito... Mas é uma enchente, mas a cobra morava no rio, né? Mas é. aí que eu chego lá, entendeu? Aí eu resolvi, e depois de passar um pesadelo e tal, eu diretamente não fui atingido, mas familiares, amigos, amicíssimos, eu perderam tudo e tal. E minha casa aqui ficou, eu fiquei até com amigos meus por 3, 4, 5 meses até aqui, né? E com o maior prazer de tê-los recebido aqui para poder ajudá-los, porque a maioria perdeu muita coisa. Então, se dizia isso, da lenda e tal. Aí eu tive um pesadelo logo depois, 4 meses depois e tal. E eu assustadérrimo, né? Falei, puxa, ali nossa cidade, né? Estava em plena evolução, em pleno desenvolvimento turístico. E essas coisas estavam cada vez melhores e tal. De repente, ver arrasada e tal. E a gente tem muita perspectiva também, né? Aliás, nós vivenciamos uma era de incerteza com relação ao Rio. Porque nós não temos uma solução para o Rio até hoje. Com todos os problemas, nós não temos solução para o Rio, né? Mas enfim, aí eu acordei num dia 3 horas da manhã, entendeu? E eu fiquei matutando, né? Pô, para me retomar minha vida, como que ia daqui para frente, como seria a cidade, como seria isso, as dificuldades, né? De uma certa forma assustou o turismo, né? E a gente, para recuperar isso, como que a gente ia fazer, tal. Mas veio à minha mente os símbolos católicos. Tive um pesadelo, então veio esse símbolo católico e tal. E eu já bem adaptado ao contexto da internet, né? Eu tinha feito no Maps Google, né? Onde ficava a nascente do rio Parequinga, né? A nascente principal do rio Parequinga é em Areias, município de Areias, próximo a Campos da Bocaina.
próximo à Serra da Bocaina, mas uma região conhecida como Campos da Bocaina. Uhum. Entendeu? E ela, ali nasce um Paritinga. É um Caralto pra burro, né? É. Mas pena que tá tudo assim, bem arrasado lá, tem só um pedacinho de uma moitinha lá de segurando a coisa lá. Até no dia que eu vi uma das cenas, é meio chocante. Estavam fazendo uma queimada ao lado e aí lá está o rio. E um terreno assim. Limpo. Limpo, acabado com sapé seco, umas coisas horrorosas assim, entendeu? Assim, bem abandonada. Aí a gente imagina por que essas grandes enchentes, a cabeceira é muito, muito grande, né, do Paritinga. Mas aí o interessante disso, quando caiu a ficha no Maps Google, eu então vi a satélite. Você tem a noção de onde nasce e para onde vem descendo o rio até chegar aqui na minha cidade. E eu fui através do Maps, Google Maps. Google Maps. Aí eu pude visualizar via satélite que ele, na verdade, lá no inconsciente nós, a verdade é que a cobra grande era o próprio rio. Porque se você vê o rio nascendo pequenininho, ele vem serpenteando entre as montanhas, né, como se fosse uma grande cobra, ele vai crescendo, vai pegando o Jacuí, Jacuizinho, outros afluentes dele, ele vem crescendo e vira um enorme de uma cobra, cara. Aí eu fiz essa leitura. Aqui ele é grande, né? É, aí eu falei, é a cobra grande, cara. Na verdade, a cobra grande, que é essa cobra, né, simbólica, vamos dizer assim, e lendária, né, era o próprio rio, que estava subinconsciente da gente. Uhum. Aí até eu faço uma crítica até à própria igreja mesmo, né, que tinha lá um padre falando, ah, quem cultua saci, cultua carnaval, o preço é esse. Pô, mas nós não temos um Deus. Isso foi o padre que falou depois da enchente? É, um padre que era aquele Lagoinha, né, já falecido, aliás, um padre que fazia bastante sucesso. Uhum. Né? Mas enfim, ele comentou isso, né, eu falei, poxa, mas... Né? Esse tipo de coisa, para, não, Deus é um Deus vingador? Não é, né? Aí eu fiz, então, até um poema em cima da cobra grande, que eu digo assim, o Paritinga virou mar, e tão mal fez a cidade, que idade secular, histórias, taipas, pedras, nada em pé ficou. E veio, então, à minha mente, a demente lenda da cobra, que desdobra no aparente tão dormente, ri eterno, hiberno engodo sinuoso, desgostoso, curvo o corpo, livre e solto das tranqueiras, bem liberta dos altares, o feto filho dos malditos, lenda essa de 200 anos. Insano mar de água e lodo, pinel bufo, árduo fadário, com tantos contos de vigário, tão real se fez presente na crença boba dos incautos. Édipo, mãe, padre, escravo, lenda, cidade, nada. Nada em pé restou. O que restou bem, o que restou faz saudade, pois nesse mundo não se pode cometer nenhum pecado, pois Deus, o ser onipresente, é aqui deveras um ser irado. Então eu fiz uma leitura desse contexto todo através da cobra grande, uhum. Né? E eu criei esse poema com essa intenção, né? Até crítica de ver, né? Eu tenho uma noção assim da vida, né, que eu acho que a vida é para ser comemorada, né? Embora haja muito sofrimento, mas isso aqui, se existe um céu, um paraíso, é aqui. Só que a gente não sabe cuidar disso, a gente está destruindo esse céu, esse paraíso, né? Está virando aqui num verdadeiro inferno, realmente, né? Mas eu acho que ainda, dentro da minha filosofia de vida, o que eu posso fazer, eu faço. Então eu vivo comemorando a vida, né? Assim eu faço através do carnaval e tal. E aí eu volto a frisar, o carnaval tem muito da cultura caipira. Talvez o grande sucesso do carnaval seja isso. O carnaval de São Luís? De São Luís. Ah, de São Luís. De São Luís, tá. De São Luís, né? Ele tem grande influência da cultura caipira, cara. É, e é muito interessante essa coisa toda do... que eu costumo dizer para as pessoas, né, que o carnaval ele nasceu nos botecos da cidade aqui, né, mas com compositores locais, assim, das mais variadas influências locais, né, e foi nascendo as marchinhas nos bares, nos botecos, né, e eu até costumo ter um dos poemas que eu falo,
né, que eu digo assim, atrás da banda, não é isso aqui, eu digo assim, entre bares e botecos, de janeiro a fevereiro, mesas copa e bebedeira foi onde tudo começou. Entre cachaças e cervejas, entre amores, entre poetas e amores. Ah, tô esquecendo, cara, Eu ia te perguntar como é que você consegue lembrar tudo isso. Ainda bem que deu uma de... Né, ah, entre poetas e cantores, amores, vinhos e bons sabores, ressurgiu o carnaval. Aqui no balcão de bar, com um copo na mão, foi logo dizendo, vamos às canções. Entre violas e violeiros, entre requintas e pistão, entre boêmios e seresteiro, veio o bar então para a rua, e a rua toda pôs-se a cantar. Cantemos nós de copo e corpo inteiro, pois a folia, como diz o seu Joaquim lá da padaria, a folia está à beira e a alegria a beirar. Cantemos todos a canção da vida na própria folia consumida. Cantemos! E aí vamos nós cantando, né? Eu acho que esse grande sentido da comemoração, né? Então eu trago isso de uma forma bem... bem evidente assim no meu caminhar, né, para essa vida curtíssima nossa aí, né? Ô Benito, quando eu te pergunto o que que você é hoje, que você diz? Ah, sei lá, eu sou fruto dessa maluquice toda, né, dessa dessa loucura toda, né? E eu amo o que eu faço, eu gosto do que eu faço e eu vivo para fazer as coisas que eu gosto de fazer. Sabe, eu acho que isso é importante, né? Então o que eu ganho, eu gasto com o que eu gosto de fazer, com a minha família ou com as minhas coisas, fazendo meus poemas, fazendo a minha arte, né? Que afinal de contas eu faço os meus bonecos, é uma forma de ganhar dinheiro também, né? Afinal nós estamos inseridos dentro do sistema capitalista, né? E para viver e a gente poder ter alguma coisa, a gente tem que se virar, né? Tem que se rebolar, como se diz, para poder ter alguma coisa. E eu me propus a isso, né? Porque é interessante essa pergunta sua, porque eu lá no início da minha, do meu caminhar, né? Meu pai, por exemplo, queria que eu fosse um funcionário público, né? Fosse um auditor federal como ele foi. É, então, tanto é que ele me pagou a faculdade com o propósito de eu fazer administração pública e virar um funcionário público, né? E aí eu fiz, terminei, só que antes de terminar meu pai morreu e eu fiquei no meio do caminho, mas não era o meu, vamos dizer, o meu métier realmente, o meu negócio era outro, cara. E eu trabalhei ainda quase 20 anos fora, né? Trabalhei na empresa, na empresa de transporte, trabalhei na Receita Federal, no INSS, e aí fui para a iniciativa privada, depois trabalhei na prefeitura, assessorei prefeito e tal. Mas enfim, depois eu falei, me organizei para que eu pudesse viver da minha arte, né? E é o que eu tenho feito, né? Até uma historazinha que eu gosto de contar, que eu digo para as pessoas, olha meu amigo, eu estou nesse negócio de catar pedra já faz bem uns 64 anos. Muita gente me dizia, por que eu nunca larguei disso? Mas cadê coragem? Cadê? Cada um tem que campear alguma coisa, não é? Tem quem campeie paz, tem que campeie briga. Eu campeio pedras. E foi numa dessas noites da minha velhice, que matutando, eu pude entender por que eu nunca larguei disso. O senhor aí saberia dizer para mim por quê? Né? Pois bem, só a gente que garimpa é que pode tirar estrela do chão. É o que eu faço. Eu vivo tirando estrela do chão, né? Então eu procurei esse caminho, essa alternativa, porque eu tenho essa leitura da vida, da nossa insignificância, né? O quanto essa vida é rápida e fugaz, e da nossa insignificância. Então, e que nós somos premiados, nós estamos aqui. É? Nós somos gente premiada, que bom estar aqui conversando, jogando conversa aqui, né? É isso aí. Não é fora, não é fora, jogando conversa dentro. Ela vai para dentro aí. Daqui a pouco ela vai sair para fora. Mas enfim, é muito bom isso, né? Porque eu esses dias eu tinha feito um outro poema, o Chico, e que eu acordei também de madrugada, né? E eu fui para a janela, estava uma noite belíssima de lua, linda, linda, uma noite de outono, né? E aí eu me veio a inspiração, quando eu abri a janela no escuro, abri, olhei aquele, eu fiquei ali, tem da minha janela, tem uma paisagem muito bacana, muito legal,
né? Aquele silêncio da madrugada. E eu pude olhar e olhei para o céu, né? E comecei a meditar outra vez, né? E aí eu comecei a dizer lá, né? Estando eu nas horas mortas, deparei-me em estado de insone. Levantei e fui para a janela olhar os céus daquela noite. Ver estrelas, ir a elas, tão longínquas, tão distantes, e a pequenez depois de fronte, com dois indagos para esse instante. Quem sois vós? E o que importa, afinal? E logo foi fazer a ponte infinita abismal entre o surdo mudo eu silente e este significante eu relés vivente, dizendo: o homem, esse mônada do nada, não aprende nem com o tempo, muito menos com a história. Do teu brilho digo então: não existe nem é nada, insano nada sem lição. Vai voltar então ao nada, para nada ser no nada, a cega morte de Ray-Ban na escuridão, ou seja, nada. Essa insignificância, essa leitura é muito importante para que a gente tenha esse sentido melhor da vida. O quanto isso para a gente é importante viver em harmonia, né? Com a natureza, com tudo, né? Mas as pessoas não se deparam, exatamente, e as pessoas não se deparam disso, né? E a gente vê cada dia as coisas, né, de uma forma... Então, eu achei que não precisava te perguntar, mas eu vou te perguntar, porque você está falando que a gente se depara com essa ignorância das pessoas e não querer saber dessas coisas, nessa busca da harmonia mesmo, né, que você falou. O que, que você pretende daqui para frente? Você tem algum sonho? O sonho meu agora daqui para frente, cara, é poder viver novamente da forma que eu vivo, né? Ainda eu sei que também as energias vão se apagando, né? E então, mas enquanto eu puder ter essa energia aí, né? E tá podendo trocar essas energias com outras pessoas, eu gosto muito da prosa, né? Como já falei, né? Até digo lá, parafraseando lá um pouco do Rubens Alves, digo: prosear é o jeito de falar. Falar sem atalho certeiro, como vozes do rugindo ao sabor do vento. Palavras indo, rindo, fruindo. Um jeito caipira de ser. Para a prosa não tem ordem do dia, não tem conclusão, não tem decisão. A prosa não quer chegar a nenhum lugar. A prosa encontra sua felicidade no prosear. É como um barco velho, o bom não é o chegar, mas o estar indo. Já dizia mestre João Guimarães Rosa: a coisa não está nem na chegada e nem na partida. A coisa está na travessia. Prosear é brincar com as palavras. É o que eu tenho feito, né? Então daqui para frente é isso. Eu puder viver, quero dignidade, né? Viver, né? No formato assim, mas dignamente, morrer dignamente. Então, entendeu? Que eu tenho o dinheiro que eu tenho, eu quero morrer dignamente. E depois virar pó. Um dos desejos é que me cremem e joguem o pó por aí. A gente vai virar pó. Isso é finir, né? Pó. Meus amigos, e por que não também meus inimigos, quero aqui me expressar não de modos comumente. Evidente, sou matuto, astuto e leve de cavaleiro, mas cavaleiro no versar. Com essa prosa, eu vos confesso possuir dois pangarés. Um do nome Roba-Moça, outra monta é do nome Quarta-Vento. Meus intentos, bem vos diz, um é para garupas aventureiras, outro para inteira lida, pois a vida intempestiva, essa vida tão fugaz, bem me faz todo ciente que escravo sendo eu da existência, sei que ora chega a morte e com toda a sorte aqui jaz essa carcaça no pó da eterna paz. Aí eu venho com meu cavalo, com os dois, né, o Corta-Vento e o Roba-Moça. A coisa aqui tá feia, tá com giros de urubu. Se eu fujo então pro nada, nada esfuço com urutu. O urubu sentou na sorte, pau de surra é guatambu. Na cacunda desse pobre, ai, ui, bem se pobre, bem se sobra, é um bom rabo de tatu. Nos caminhos dessa vida não se foge do chicote, bem se aprende com ciladas, cascavéis, picar e bote. Lá vou eu no corta-vento pela vida mundo afora, tanto eu e ele lanhado pelo rei e pela espora. Agora monto o rouba-moça nas garupas e aventuras. Tais proezas eu não confesso, nem cavaca falha ou tussa. Mas meu bom e sábio Nietzsche, eu não disse nem... E vou dizer, vivo aqui o meu, como é que é? Mas meu sábio, ih, rapaz, tô esquecendo, né? Você faz coisa. A representação disso? Enfado. É, no, no,
por um grupo de pessoas, é isso? Uhum, é. Mas meu bom e sabe Nietzsche, eu não disse, vou dizer, vive intenso meus inventos, nunca adorei de sofrer. Falas tu que o sofrimento, lenimento é do homem, bem prefiro viver sonhos do que ser tal super-homem. É, bem cavalgo as minhas montas na ousadia dos sem medos, com as tintas choro e riso desenvolvo meus enredos. Com meus versos no bornal, peço cu e água de pote, com essa prosa no final, basta dou já com dois motes. Nessa vida tão dançante, vou na lida de Quixote, crio sonhos tão dançantes, danço tango e também chote. Vou-me indo, vou-me embora, cavareiro de pinote, nesse trote existencial, ai, ui, vou trancando, é o meu cangote. Bye! Bye! Legal.